I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Agora são exatamente 5:40 da manhã, mas está saindo para Franca e Patrocínio com duas entregas, uma em cada cidade. A gente vai mostrar para vocês aí as nossas entregas de hoje, que são duas, né? Véspera de feriado, né? E eu espero que vocês gostem desse vídeo de hoje. E você se inscreva no nosso canal, deixa o seu like, ativa o sininho. Segue a gente nas nossas redes sociais aí no decorrer das entregas aí a gente vai mostrando pra vocês aí nosso curso, beleza? Pessoal, nós está aqui na primeira entrega já. Aqui nós entregamos a nota 8 horas. A gente já está descarregando. E daqui a pouco a gente está indo lá para a segunda entrega e última já. Aí nós está aqui descarregando já no mercado aqui. Falta só algumas caixinhas só. E a gente vai partir para Patrocínio Paulista. Fala, não me diga! Pessoal, a gente já chegou aqui na segunda entrega já. Agora é só esperar, aguardar. O Renato foi lá levar a nota. Agora é só esperar. Tem uns caminhão aqui também. Vou ver se dá pra vocês verem. Tem uns caminhão aí. E agora é só aguardar nós descarregar aí também. É verdade. É, pessoal. Nós já tá já na segunda entrega aqui. Mas é que hora? Mais ou menos é 10h54. 10h54. O conferente falou que só vai receber meio-dia. Devido aos caminhão que tem aqui. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai esperar. Não tem outra alternativa, é a última entrega. E a gente vai ficar aguardando aqui para descarregar. Agora não sei se meu marido vai separar a carga lá ou não. Tô esperando ele, que ele tá conversando com um rapaz aí atrás do outro caminhão. Vamos ver o que nós vai fazer. Esperar aí até meio-dia. Tomara que chegue aí meio-dia e chama para descarregar. Se não enrolar, né? Mas aí a gente vai e mostra para vocês aí, beleza? E aí, família, falar uma coisa pra vocês aqui. Nós chegamos aqui 10h40, né, pra descarregar aqui na última entrega. Só que infelizmente chegou o caminhão da Ambev de bebida e passou na nossa frente. Meu Deus. O caminhão, e tá descarregando até agora. E até agora a gente não descarregou. Enfim, ficamos pra depois do almoço. Aí agora a promotora ligou pra gente aqui no WhatsApp e falou pra gente que o rapaz já chegou do almoço e é pra gente aguardar, que daqui a pouquinho tá saindo aqui fora pra receber a gente. É complicado, família, não é fácil não. Esses mercados enrolados quebra com a gente. Aí se você sai com 20 entregas, você já não faz mais, porque você vê, a gente saiu com duas entregas. Já é uma e pouquinho, é 1h22.
Já é 1h22, até agora a gente não descarregou a última entrega. E ela falou assim que tem um caminhão também, da mesma firma que a gente trabalha, diz que está aqui desde ontem e diz que ele saiu com 70 entregas. Diz que deu dó dele de ver o tanto de mercadoria que ele estava no caminhão, ele não conseguia achar as mercadorias devido à carga que colocaram no caminhão dele e 70 entregas. E para tirar as lojas que ele estava fazendo, disse que demorava um absurdo. Disse que ele não sabia por onde começar, disse que ele estava doido. Enfim, ele não conseguiu fazer 10 ontem, aí ficou para hoje. Aí ele posou para hoje e ela estava falando para a gente, família, que dá dó de ver ele. Ele está perdidinho, perdidinho. Agora você imagina 70 entregas aqui em Franca, lá em Franca, né, que a gente está aqui em patrocínio. E não sai só a Franca, né? Ele saiu com Jeriquara, ele saiu com umas regiões em volta ali de Franca, entendeu? O povo parece que não sei, eles não sabem fazer mercadoria. O povo da logística, eles querem colocar mercadoria no caminhão e pronto, acabou. E o que a pessoa faz? E não é assim. Aí, galera, acabamos agora de descarregar. Aí o Renato só vai lá levar o último carrinho de mercadoria. Pegar, assinar o papel lá de Romanei, aí partiu o caso. Agora são exatamente 2h08. Daqui a pouco a gente pega estrada, vou mostrando um pouco aos poucos aí pra você, rumo a casa, beleza? Aí, galera, barranco cedeu aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem aqui mais ou menos. Ó, o tamanho do buraco. Olha. Em frente ao mercado, hein? Isso é uma vergonha. Aí, galera. Aí acabou as entregas, 2h20. Agora é 10 para as 3. Nós parou aqui no posto aqui. Já indo embora já, pra ir no banheiro. Mas acabou hoje. Sei que ia acabar mais cedo também, mas enrolou. A primeira entrega até que foi rápido, saiu 10h30. 10h30 da manhã, acho que da primeira entrega. Chegou 11 horas na segunda entrega, pensei que ia descarregar antes do meio-dia, mas... O cara enrolou lá, foi almoçar, almoçando no meio-dia e voltou quase 1h30 da tarde. Aí ele recebeu nós. Aí já acabou, ainda tem que chegar lá e levar o caminhão na eletricista para trocar uma lâmpada do farol que queimou. Queimou, vamos ver se vai dar tempo, né? Tem mais 2 horas de viagem ainda até chegar lá. Aí vamos ver se... Se dá tempo para mexer no caminhão, no eletricista lá, senão vai ter que ficar só pro sábado para ir mexer. Aí eu vou mostrando os pedaços da estrada aqui, e não deu para mostrar muito, né? Passou numa ponte, já era de noite também, não deu para ver já de manhãzinha, só passa de um veículo por vez, e aquela ponte lá. Já tá condenada faz muito tempo. O engenheiro condenou aquela ponte, que ela tá pra cair. Só que os prefeitos de duas cidades lá que tem que passar por ela, não, acho que não tem o dinheiro pra reformar ela, uma coisa assim, não sei. E não mexe. E o engenheiro condenou ela, que ela tá pra cair. Qualquer momento ela cai. Já era para estar interditada. E os prefeitos, como não pode interditar ela que usa, e aí fica passando caminhão pesado lá, ixi, ela chacoa inteirinha. De vez em quando acontece algum acidente, caminhão bate nela e cai lá dentro do rio. Ela já tá bem destruidona a ponte já. I lost my mind. There was something so pleasant about that place.
Aí, galera, essa ponte aí só passa de um em um. E nem no caso, se um tiver vindo, o outro tem que esperar. Já aconteceu um acidente já de dois tentar passar, um vindo de frente e o daqui pra lá não esperar e tentar passar. Já chegou a ficar dois caminhões enroscados aí nessa ponte. Ela é estreitinha só, cabe uma condução só. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Chegamos já em casa e agora tomei um banho e vim aqui terminar o vídeo. Renata tá tomando um banho. E é isso, galera. Espero que vocês gostem da nossa viagem de hoje, né? Nós saímos com duas entregas para Franca e Patrocínio Paulista. E graças a Deus deu tudo certo. Agora já tô em casa. Agora é só descansar. Amanhã é feriado. Final de semana já tá aí também. E fica ligadinho aí que nos próximos dias também terá vídeo. Não esqueça de se inscrever no nosso canal. E segue a gente no nosso Instagram. E deixe seu like, tá? Não deixa de deixar o seu like, que é muito importante. Você que não é inscrito, se inscreva lá no canal. Não deixe de se inscrever, tá bom? Você que é já inscrito, muito obrigado. E você que não é inscrito, se inscreva. E fica com Deus. Fui!